natural e original do local, não deixa se casar com esses transgênicos, porque esses transgênicos são feitos para esses agroecossistemas monótonos que estão sendo construídos, que necessitam realmente, que sejam dependentes daqueles insumos, então não casa. Uma agricultura realmente sustentável não pode só fazer uma substituição, ela tem que voltar para a origem, para as raízes e cultivar as plantas de um modo que a planta se sente bem. Aí de repente ela não precisa mais nada de insumos.